Vamos fazer a reportagem com a senhora. A senhora tá gostando? Oi? A senhora tá gostando da viagem? A senhora se assustou, senhora? Senhora? Oi, Yasmin? Senhora, a senhora se assustou, senhora? É seu? Se assustou? Só um pouquinho. Duda, e você fica essa cara de buceta? Ah, ele não pode passar por isso. Eu imaginei que eles iam descer por ali. Eu também. Para, é. Vamos entrevistar. Repórter Tupi. Tupi. Oi.